Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Zap Zap Messages, ganhe pontos e troque por dinheiro e prêmios no seu celular. Seja um afiliado grátis, bronze, prata ou ouro. Baixe o aplicativo e cadastre-se. Zap Zap Messages, a diversão completa com benefícios. Link na descrição. Segundo ao site Repórter Diário, vizinha reclama do barulho dos pavões de Angélica e Luciano Huck. O casal Angélica e Luciano Huck viraram alvo de uma reclamação para lá de diferente de uma vizinha. Eles gritam que nem gente. A administradora da casa pediu para eu gravar os gritos do pavão. Eles deram dois gritos enormes aqui agora há poucos. Angélica e Huck estão disposto a resolver o problema. O link da notícia completa vai ficar na descrição.